sai nessa bandeza. Eu me chamo de bandeza. Sai da minha missa, vai da minha vida. Gostou do Caio Potiguar, dá uma vai aí! Tamo junto, rapaziada! Obrigado, viu? Desculpa aí o atraso e o quanto temos problemas aqui, mas daquele jeito. Valeu, meu parceiro Felipe, tamo junto, hein? Chama aí!